Et tandis que François, aux telles impales désimpostes, détachait les étoffes et tirait les rideaux, les jours d'été qu'elle découvrait semblent aussi morts, aussi immémoriels, qu'une somptueuse millénaire momie qui notre vie servant n'est que précaution aux aimants désamoués de tout cet âge, avant de la faire apparaître, abîmée de sa robe d'or. Assim, então, o senhor Marcel Proust termina o segundo volume de Em Busca do Tempo Perdido. Olá pessoas, esse é outro vídeo meu aqui na internet e no vídeo de hoje então vamos falar mais um pouquinho aqui do término, na verdade, né, do segundo volume de Em Busca do Tempo Perdido, que é lá o A Sombra das Raparigas em Flor, ou das Moças em Flor, enfim, perceba aqui as marcaçõezinhas em verde são as marcações referentes a este segundo volume. Bom, eu achei esse segundo volume em alguns momentos muito mais bem-humorado do que o primeiro. É porque o humor do primeiro é um humor meio estranho, sobretudo lá naquela parte do Swan, né? E eu gostei mais desse livro porque eu achei o segundo volume muito mais lírico do que o primeiro. Não sei, eu fiquei com essa impressão. Inclusive, eu acho que eu vou reler ele outras vezes porque eu gostei bastante desse segundo volume. Mas apesar disso, é preciso reconhecer que, em comparação ao primeiro, acontecem menos coisas nele do que no Caminho do Swan. Mas enfim, se não me engano, foi com esse livro, com esse segundo volume, que o Proust ganhou lá, em 1919, o Prêmio Goncourt de melhor romance do ano, né, ou algo do tipo. E isso já prova que esse livro aqui, ele realmente causou um certo impacto maior no público e isso acabou me afetando também. Muito bem, então, como eu disse para vocês, nesse segundo vídeo aqui, dedicado a este segundo volume, eu ia falar da segunda parte, que é lá o Nomes de Países, o País. E essa segunda parte ela vai começar justamente com o narrador indo viajar com a sua avó. Eles estão, enfim, está chegando o verão, eles estão indo lá para uma cidade litorânea. E a gente fica sabendo que o narrador ele está indo ali principalmente por dois motivos. O primeiro deles é porque ele está meio adoentado, como sempre, então ele resolve ir para essa viagem para poder espairecer um pouco a cabeça. E o segundo desses motivos é para tentar esquecer um pouco mais da Gilberto. Então, e é muito interessante porque à medida em que ele vai se percebendo mais distante da moça, ele vai notando que ele está tendo mais liberdade. Porque ele está esquecendo ela cada vez mais. E essa liberdade toda acaba fazendo com que ele se sinta no direito de olhar para outras moças, e dentre essas moças está lá uma camponesa que estava vendendo leite dentro do trem que eles estão. E por conta dessa primeira paixonite dele, digamos assim, que é uma paixão meramente platônica, e de todas as outras, das outras moças que ele vai aqui. Meio que paquerar ao longo desse segundo volume, a gente percebe que o narrador ele tem meio que ele gosta mais de moças que são mais simples do que ele, e isso é uma coisa que me chamou bastante atenção. Mas enfim, o fato então é que durante essa viagem de trem toda, esse narrador ele começa a fazer várias. É claro que aqui acredito eu que não seja o personagem que está vivenciando aquilo, mas o narrador, que é uma pessoa mais velha, que está se debruçando sobre essas memórias, quem está fazendo essas várias reflexões, reflexões essas de natureza muito interessante, porque refletem um certo medo das novidades que o futuro vai trazer para esse jovem. E por que que eu acho que quem pensa isso é o narrador e não o personagem? Porque quando a gente é jovem, a gente não tem medo do futuro, a gente simplesmente vai dar a cara a tapa, não é mesmo? Mas enfim, então é justamente nesse sentido quando esse personagem, quando esse narrador começa a perceber que o futuro, por mais medo e incerteza que ele traga, ele também traz novas oportunidades, que a gente tem novamente aquelas discussões sobre o tempo que eu já venho
martelando sempre nessa tecla com vocês. Mas enfim, então ele passa por essas reflexões todas durante a viagem, até o momento lá em que ele chega nessa cidadezinha litorânea, se não me engano, se chama Baalbek ou algo do tipo. Lá ele vai a vários jantares, aquela coisa toda. Ele conhece inclusive uma mulher chamada uma princesa de Luxemburgo, enfim. E tem uma parte que é muito interessante porque tem um momento aqui em que ele está dando uma volta de carro durante a noite e ele vê uma moça sozinha e resolve ir atrás daquela moça. Então perceba que esse é um cara meio desequilibrado. E qual não é a nossa surpresa quando a gente descobre que essa mulher é na verdade a Senhora Verdurhan? Lembra a Senhora Verdurhan lá do primeiro volume? Pois é. Ela tem essa ponta aqui, digamos assim. Mas enfim. Então ele está ali junto com a avó, aquela coisa toda, frequentando esses jantares, etc. Eles inclusive acabam encontrando uma conhecida da avó, que está hospedada ali no mesmo hotel em que eles estão. E essa conhecida da avó tem um sobrinho. E esse sobrinho, ele é extremamente encantador. E esse encantamento que ele provoca nas pessoas acaba atingindo o próprio narrador. É claro que a gente fica sabendo que é um interesse meramente de amigos, mas em alguns momentos aqui eu meio que duvidei e fiquei pensando se não há aqui qualquer coisa de homoerótico nessa relação entre esses dois rapazes que se tornarão amigos. Inclusive, esse menino vai ser conhecido também daquele rapazinho judeu, o Block. E falando no Block, aqui nesse segundo volume, o narrador começa a descobrir que o Block, ele, na verdade, é um grande mentiroso, porque todas as histórias aventurosas que ele conta, na verdade, aconteceram com o pai dele. E o pai do Block tem uma certa briga ali com o narrador no momento em que ele começa a meio que falar mal do Bergotti, que é aquele escritor, que por mais que o narrador tenha se desencantado um pouco com ele, ele ainda gosta um pouco do cara. E é justamente nesse momento que volta aquela questão toda do tempo corroendo tudo, inclusive a própria amizade entre esses dois rapazes que vai sendo enfraquecida ali. Mas enfim, outro personagem que vai fazer uma ponta aqui nesse momento vai ser um sujeito chamado Charles, se não me engano. Charles, que ele vai se hospedar no hotel e ele vai meio que olhar com os olhos de cobiça, digamos assim, para o narrador. Vai emprestar uns livros do Bergotti para ele ali numa atitude meio estranha. E fica claro aqui que esse sujeito ele tem um interesse amoroso e sexual nesse menino. Então, assim, o problema não é nem ele sentir atração por outro homem, mas por um menino, sei lá, ele deve ter uns 14 anos, 15, 16 anos aqui. Mas enfim, então esse personagem ele faz uma pequena pausa, uma pequena ponta aqui também, digamos. E esse momento foi meio desagradável para mim por conta do interesse desse sujeito nessa criança, mas tudo bem. O fato então é que enquanto esse sujeito está ali, ele é claro, ele não percebe isso na primeira vez, ele começa a perceber isso com o tempo, mas enquanto esse sujeito está ali meio que dando em cima dele, o narrador está meio que olhando para as moças em flor que dão título aqui a esse segundo volume. E é claro, eu não preciso te dizer. Uma coisa em flor, você já viu uma árvore em flor? Quando a árvore está em flor, ela está aberta, sabe? Olha a simbologia toda que o Proust evoca aqui nesse livro, né? Essa questão toda das moças abertas, das moças floridas, né? Então, essa ideia toda da fertilidade aparece aqui na figura dessas moças já desde o título do livro. E quem vai então apresentar o narrador para essas moças que ele vivia olhando ali vai ser o Elstir, que é aquele pintor que o Swann gostava bastante e que citou algumas vezes lá durante o primeiro volume aqui dessa série. Enfim. Então o narrador ele vai se aproximar ali desse pintor, eles vão meio que se tornar amigos e o pintor acaba se propondo a apresentá-lo a essas moças. E quando da apresentação é uma coisa muito interessante porque quando ele vai ser apresentado então a essas moças, o narrador ele meio que assume um ar snob, ele meio que finge que não se interessa muito por elas.
É claro, a gente sabe que isso é tudo fingimento, mas enfim, o fato então é que a primeira moça que meio que acabou atraindo é uma moça chamada André, e é interessante porque o narrador, ele acaba meio que se vendo em uma situação um pouco complicada, porque apesar dele gostar no primeiro momento dessa moça, ele acaba perdendo o interesse à medida em que ele vai conhecendo ela e percebendo que eles têm muito em comum. Então, justamente por conta disso, eles são parecidos, inclusive, intelectualmente. Então, justamente por conta disso, ele acaba ali, por conta dessas semelhanças todas, ele acaba ali meio que desistindo de se relacionar com a moça e acaba se relacionando por uma moça chamada Albertina, que é a exemplo da moça da moça que o narrador havia conhecido no trem. É uma moça assim de um status social um pouco mais abaixo do status social do narrador. Então, e isso acaba meio que dando essa ideia de que ele gosta de moças mais humildes do que ele, digamos assim. A Albertina, então, ela é uma moça órfã, com uma situação econômica, enfim, financeira, um pouco mais complicada do que a situação do narrador. Isso a gente fica sabendo por algumas coisas que a gente deduz das conversas deles. E ela é criada, então, pela tia. Só que, é claro, esse primeiro contato acaba despertando essa paixão meio que platônica, que acaba fazendo com que o narrador esqueça realmente a figura da Gilberte, né, que vez ou outra ainda o atormentava. E ele acaba então ali se apaixonando por essa moça, mas essa paixão é meramente platônica, porque logo acaba o verão, as férias de verão acabam, e cada um vai ali cuidar da própria vida. E esse segundo livro da série, ele vai acabar justamente no momento em que é o momento que eu li para vocês no início do vídeo, que é o momento então em que a François, que é aquela criada que ainda continua acompanhando a família do narrador, ela tem o costume de fechar as cortinas do quarto dele com alfinetes. E daí todos os dias pela manhã ela vai lá e abre, e quando ela abre a cortina é como se ela estivesse deixando que o dia, é como se ela estivesse trazendo o dia para dentro do quarto. Então eu achei essa imagem muito bonita com que ele encerra ali esse livro, que, como todas as outras que ele evoca ao longo da narrativa, é uma imagem extremamente poética. E justamente por conta dessas imagens poéticas que vão se reiterando ao longo de todo o livro, é que eu gostei mais desse segundo volume do que do primeiro. Não estou falando que o primeiro volume não foi bom, muito pelo contrário. Mas esse segundo, eu não sei, por algum motivo, eu gostei mais dele do que do anterior, de modo que eu acho que ele entrou ali para a minha lista de melhores romances da vida toda. Enfim, então perceba que eu consegui, apesar das intempéries desse mês de julho, eu consegui aí terminar a leitura desse romance no prazo, né? Inclusive eu terminei antes do prazo, porque esse vídeo vai ao ar agora na sexta, porque lembre-se lá que no sábado eu estarei fazendo a minha maratona literária. Enfim, era mais ou menos isso então que eu tinha para dizer. Ah, eu já ia esquecendo de falar uma coisa. Quando eu comecei a ler aqui e li o nome dessa moça, Albertina, esse nome me soou familiar. E daí eu me lembrei que eu já havia lido um livro em português e que esse livro ele tinha a figura dessa mulher chamada Albertina. Só que eu não me lembrava o nome do autor, mas eu me lembrava o nome do livro. E o nome do livro é A Fugitiva. E eis que eu descubro que o nome em francês aqui do sexto romance do Em Busca do Tempo Perdido é Albertine Disparue. Mas em português o nome deste livro é A Fugitiva. E daí então eu fui. E fui ler o primeiro capítulo, pelo menos o primeiro parágrafo, então, deste livro, e eis que eu descubro que eu já li o penúltimo livro dessa série. Mas não tem problema, isso já faz, sei lá, uns 7 ou 8 anos que eu li esse livro. Eu nem me lembrava mais disso, eu só me lembrei por causa do nome dessa criatura aqui. Então, meio que já sei o que vai acontecer mais pra frente. Mas não tem problema,
porque a minha memória às vezes me engana. Enfim, era isso então. Acho que era só isso que eu tinha para falar. Acho que era. Enfim, era isso. É isso então. Se você gostou do vídeo, não esqueça de curtir e de compartilhar. Caso não tenha gostado, não esqueça de dizer lá embaixo por que não gostou. Não esqueça de comentar também lá embaixo quais são as suas impressões de leitura, caso você esteja acompanhando aí, né, esse projeto. Que, lembrando, não é uma criação minha, eu estou simplesmente aproveitando o projeto criado lá há uns 2 anos, mais ou menos, pela Tati Feltrin. Enfim. E é mais ou menos isso então. Caso você já seja inscrito no meu canal, muito obrigado pela sua inscrição. Caso não esteja inscrito, se inscreva também lá embaixo, certo? É isso então. Um abraço para vocês todos e até o próximo vídeo e tchau!